first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my soul. Pra Giovanni Augusto, que bolão pro Ronald, cara a cara, bateu! Gol! De 99 a camisa dele, hoje sempre Guarani. Ronald tem que converter para o Guarani continuar vivo na disputa. Pressão do Cássio. Ronald, ele na bola. Ronald! O que foi essa cobrança do Ronald? Cabadinha no meio do gol. O cara da velocidade é o Ronald. Vai bater no recorde dos 100 metros. Por dentro, fechou o João Paulo. Para ele! O Ronald tem uma velocidade impressionante. Você aí, vê de novo. Bateu o recorde dos 100 metros. O João Paulo apareceu por dentro. Você vê de novo. Jogando a bola para a ponta direita. Um bolão para Dudu. Fechou Zé Roberto. Dudu jogou na área. Atlético Goianiense! In the cloud, falling like ashes to the ground. Hoping my feelings, they would drown. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down. It rained down like. Flames, you're the face of the future, the blood in my veins, oh, ooh, the blood in my veins, oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down like... Toque!